Okay. Oui. Gioco a Fortnite. Ma non è gioco a Fortnite. Ok, sparei un caso. Ma non è gioco a Fortnite. Ok, sparei un caso. Ma non è gioco a Fortnite. Ok, sparei un caso. C'è. Già. Sì. Selectamlı. Okay, da vay şumeş. Da vay şatmış. Vezmiş. Massimo 480p, adesso vedo come si fa in 480p. Não. Ok, já estou a perceber. Está bugado aqui.
E agora? Como é que eu faço isto? Os inimigos acharam uma bomba. Preparar para o ataque. Um interceptador. Restam 10 segundos. A parede foi reforçada! Os inimigos localizaram uma bomba. SDA ativo nesse setor. Essa porta está quase pronta! Eu acabei de matar um gajo de equipa. Comunicado, os inimigos localizaram uma bomba. Gente aliado vivo. Fuck. Tirei bué da pouco dano. Resta um inimigo. Esperem aí, só vou aceitar aqui o... a chamada. Acho que é assim, ainda não dá, tipo... Afinal até dá. Vou só ligar aqui ó o Zezão Master. Oi? Oi. Oi Bruna. Sou a Bruna, sou a filha. Chegou uma Xiaomi hoje. Eu não tenho, porque o meu pai põe. Foi sempre a morada o serviço dele, porque tipo, eles entregam ao, lá ao segurança da entrada e tipo, o senhor guarda as coisas. E como é que ele está aberto quase o dia todo, assim temos a certeza que não vai ter aos correios. Aquilo é brutal. Que já teve a atualizar o software. Aquilo é tipo iPhone X. É tipo, não há diferença nenhuma. Quer dizer, não, é mais bonito, né? Porque o iPhone X não é. Não, a capa de fora não é de vidro. O Pedro lá, aquele gajo que estava a falar com vocês de jogos, tem o iPhone X e não parece assim, ser muito melhor do que os outros iPhones. Tipo, o dele é mais pequeno, que ainda existe. Caralho, ele tem o XR. 5 segundos para encerrar. Ele deve ter o XR, o dele é mais pequeno. O XR é pior. O desativador foi recuperado. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a.
desativador. O desativador está seguro agora. Último inimigo sobrevivente. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. A minigun agora tem um som bem diferente. A minigun? Agora é tipo mesmo trilha, é tipo... Top! Estou a ver o tipo a usar. E gajo é bem da bom que a nova... Silver puto, mata tudo, já mata bem os cães. É tão bom como o carro está no alto, não também gajo. Proteja as bombas. Preparando proteção contra balas. Shot. Os inimigos acharam uma bomba. Preparar para o ataque. Atenção no minigun. Tipo, os X começam muito mais rápido. E yeah, os X agora tipo, começam com tipo um segundo a começar. 10 segundos de luta. Tipo, é tipo, começa a fazer. Só mais 5 segundos. Bomba localizada pelos inimigos. Meu peixe, isso. Não queres ver Fortnite? A minigun agora começa logo. Achei um! Primeiro andar!
bomba foi localizada pelos inimigos. Primeiro andar. 84 headshot. Aí, 200 metros. Explosivo C4 remoto.